Empresários de Cambará, participe do Café com Negócios, realizado pelo Sicredi, Associação Comercial de Cambará e Prefeitura de Cambará, no próximo dia 10 de março, a partir das 8h30 da manhã, no Aurora Eventos. Saiba como, através da experiência do cliente, você consegue alavancar ainda mais seu negócio. Faça sua inscrição na sede da SEC ou no Sicredi. 10h46. Não tem nada mais gostoso que recordar as sensações e sabores da infância. Momentos recheados de brincadeiras e receitas que trazem doces memórias. A Sertano Alimentos aprecia cada um desses momentos e com nossa linha completa de açúcar Sertano, buscamos recriar cada doce lembrança guardada em seu coração. Sertano Alimentos, presente nos melhores momentos. Março Mulher Sicredi, um mês repleto de condições especiais para elas que constroem junto com a gente uma sociedade mais próspera. Tem um sonho e quer realizar? Fale com um de nossos colaboradores e conte com a gente. Visite uma das agências do Sicredi ou pelo WhatsApp 51 3358 4770. Laura. Presente. Lucas. Presente, prof. Arthur. Presente. João. A gente sabe que a Laura adora ler, que nada tira a concentração do Lucas quando está resolvendo um problema de matemática e que o interesse do João por animais vai muito além do jardim da casa dele. Nossos alunos são constantemente desafiados, estimulados a gostar de aprender, incentivados à autonomia e à criatividade. Uma formação completa que aprova nas melhores universidades do país e prepara para os desafios do futuro. É por isso que o mundo também enxerga a Ana, o Diogo, a Lara e o João como eles são, cidadãos capazes de transformar o mundo. Venha conhecer nossa escola. As matrículas já estão abertas. Colégio Nossa Senhora das Graças, 70 anos. Quer aprender inglês e viajar para onde quiser? A Wizard atendeu os seus desejos. Ao visitar uma de nossas unidades, você concorre a uma viagem internacional. E tem mais! Ao fazer a matrícula, você ganha um voucher de R$500 de desconto em viagens. Além de ter mais chances de concorrer a sorteios. Visite uma unidade Wizard agora mesmo e aproveite! Para mais informações, confira o regulamento. Pessoal. Compartilhe felicidade. Circulando Play, a rádio pop rock feita pra você.
Estamos de volta ao vivo aqui pelos estúdios da Rádio Circulando Play. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Está no ar mais um programa Circulando Play aqui na rádio. Na Rádio Circulando Play, filho. Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vinda. Como todos já sabem, hoje é o Dia Internacional da Mulher. É isso mesmo, Dia Internacional da Mulher. É um dia que a gente precisa... É, mais do que comemorar, eu acho que o Dia Internacional da Mulher tá mais pra gente refletir, né? Precisamos refletir sobre esse dia, sobre os acontecimentos que nos levaram na criação, né? O que levou na criação desta data que é tão significativa em todo mundo por conta, obviamente, né, das tragédias, né, que foram que as mulheres tiveram que se superar, né, tiveram que superar para poder chegar até aqui. As mulheres que têm um papel fundamental na sociedade de uma maneira geral. A mulher, olha, começa por aí. Para os cristãos, para quem é cristão, é só imaginar o seguinte, né? Maria, você já parou para pensar o que que Maria passou, né, naquela ocasião para receber o chamado de Deus numa época como aquela, né? Você já imaginou os desafios que ela teve que superar para poder trazer no ventre o Filho de Deus? Então, por aí você já tem mais uma ideia do tamanho da força da mulher, né, no contexto da sociedade de uma maneira geral. Primeiro que sem ela também a gente estaria aqui. Agora, a gente precisa, na verdade, é buscar o equilíbrio, né? Buscar o equilíbrio. Porque homens e mulheres são uma simbiose, né? Um não vive sem o outro. Agora, precisa buscarmos o equilíbrio para que através disso a gente possa viver melhor e a gente possa contribuir para a própria existência da nossa espécie, né? Então é o seguinte, no oferecimento do Sicredi, gente que coopera, cresce, o Sicredi que está, inclusive, aqui abre o nosso bloco aqui do programa, ele que, inclusive, está com a campanha, né, do Dia Internacional da Mulher. Também vem dar um recadinho e a gente volta já, porque eu tenho um convidado especial nesse programa hoje. Vamos lá, vai! Março Mulher Sicredi, um mês repleto de condições especiais para elas que constroem junto com a gente uma sociedade mais próspera. Tem um sonho e quer realizar? Fale com um de nossos colaboradores e conte com a gente. Visite uma das agências do Sicredi ou pelo WhatsApp 51 3358 4770. Muito bem, tá aí o Sicredi para você. Olha só, nós estamos com transmissão também ao vivo pelo nosso canal do YouTube e também no Facebook, tá? Quem quiser perguntas para fazer também, porque hoje nós estamos com uma convidada muito especial que está aqui, ela já esteve aqui esses dias, causou frisson aqui no nosso, no, na nossa rádio. Ela prometeu que voltaria e está cumprindo e vem numa data também muito especial, que é o dia que se comemora o Dia Internacional da Mulher. Ela que é um baluarte da educação aqui do município do município de Cambará, né? Um dos baluartes da educação do Paraná. Ela que é um ser humano do tamanho do planeta, maravilhosa, é uma delícia conversar e uma delícia aprender com este ser humano espetacular. Senhoras e senhores, no programa de hoje, no Dia Internacional da Mulher, nós temos a honra de ter aqui conosco professora Ieda Teixeira Fritegoto. Bom dia, professora, seja muito bem-vinda. Que delícia ter você aqui de novo, tudo bem? Tudo bem, bom dia. Muito obrigada por todos os elogios. Mas, bom dia, não é tanto assim, não, né, minha gente? Vocês me conhecem, sabem que eu apenas cumpri as minhas obrigações. É modesta também, né? Não, não. Além de tudo, ainda é modesta. Tudo bem, professora? Tudo bem, graças a Deus, tudo bem. Pô, que prazer ter você aqui, Dino. Posso chamar de você, não? Ó, deve. Nós já chegamos numa idade que você deve me chamar de você. Foi esse o tempo que professora... Muito embora as idades fossem emparelhadas,
era dona, porque existia um grande respeito. É. E muitas começaram muito novas, como eu, e precisavam que se impusesse pela... É pela educação, mas pela educação chamativa, a educação que veio de casa, que senhor era sempre alguém que sabia mais. Muito bem, vou colocar aqui o microfone aqui pertinho da senhora. Aqui. Certo. Muito bem, muito bem. Professora Ieda, a senhora falou da... Você falou da professora, que precisava desse termo para poder... Era o respeito. Eu comecei com 17 anos, então eu tinha alunos mais ou menos da minha idade. Então, ou você tinha que se impor pelo conhecimento, evidente, e também pela disciplina, porque sem disciplina a gente não conseguiria. Então, eu tinha assim, alunos que eram 2, 3 anos mais novos que eu. Então, para falar, chamar de Ieda... Ia ser, assim, muito igualar demais. É. Inclusive, eu tinha os meus sobrinhos que estudaram comigo e nunca me chamaram de tia, porque eu fui tia aos 5 anos de idade. Eu sou a última de 12, então eu fui tia aos 5 anos de idade. Então, os meus sobrinhos já me chamavam de Ieda só. É. Mas na escola, eles não... Tia, eles não falavam, nem senhora. Então, não falavam comigo durante... O tempo todo. Eles tiravam as dúvidas deles em casa. Você acredita nisso? Para não falar dona, né? Ou simplesmente Ieda. Então, eles mantinham o nível do respeito. E é bom dar aula para parente, professora? Tipo, para um sobrinho? Olha, passaram pela minha mão 3, 4 sobrinhos... Eu não vi diferença, porque eu nunca olhei em prova no nome, eu olhava a prova. Eu nunca soube nada de quem eu estava corrigindo ou para quem eu estava falando. É. Eu sempre mantinha a mesma ordem, nivelava todos e pronto. Simples assim. Simples, foi muito simples. Graças a Deus, foi muito simples mesmo. Como tem que ser. Como tem que ser, que todo mundo hoje fala, mas foi muito simples mesmo. É. Eu comecei com 17 anos, pensa, uma menina de 17 anos enfrentar a sala de aula. Não, comecei no ginásio, comecei no primário. É. Eu fui professora de terceiro ano primário durante 9 anos. Então, eu tinha assim... alunos que tinham aquele respeito, já eram menores. Mas tinha os meus sobrinhos, que passaram por mim no terceiro ano, todos eles. Foram meus alunos de terceiro ano. Levantava a mão para falar comigo, ou só olhava, eu passava, fazia de conta, porque eles não queriam falar dona. Então, era diferente. Mas foi muito bom. Foi muito bom mesmo. Hoje é o dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. E eu gostaria de saber da senhora quais são as impressões sobre esta data. Eu penso assim, primeiro não precisava existir um dia especial para a mulher. O Dia da Mulher são todos os dias. Boa. Todos os dias. O respeito, a consideração, o amor. Isto deve ser todos os dias. Não adianta hoje receber flores e amanhã um desaforo. Boa. Então, eu prefiro que todos os dias fossem o dia da mulher. Mas a dona da casa, a senhora do lar. Perfeito, perfeito. Agora, professora... Mas esse dia existe por conta também das falhas, né? Que a sociedade, de uma maneira geral, essas falhas contra esse ser humano fantástico, né? Será que resolve um dia só? Será que as providências não deveriam ser outras? A gente está vendo, eu agora estou vendo muita televisão, o feminicídio está um assombro. Eu vou mudando as estações e vou vendo em vários lugares, em várias regiões do Brasil, a mesma coisa.
me dá um certo desencanto. Porque a mulher era tida antes com um olhar diferente. Eu me lembro do meu pai tratando a minha mãe. Meu pai chamava a minha mãe de Dona Belinha, Dona. E ela chamava ele de senhor. Olha o respeito. A minha mãe chamava Isabel e ele falava Belinha, mas era Dona Belinha. A Dona Bela ou a Dona Belinha. Então, eu nunca vi o meu pai levantar a voz com a minha mãe. Assim como também nunca vi a minha mãe levantar a voz. Não se levantava a voz. O respeito era muito grande. A educação era outra. Hoje, infelizmente, os pais não estão se entendendo bem. E esse desentendimento gera no filho a mentalidade assim de que um é culpado. Ou o pai é culpado ou a mãe é culpada. Então, não se criou, não está se criando filhos com aquele carinho especial que tem que ser por mãe e aquele carinho respeitoso e especial também com os pais. E os pais não estão tendo tempo também para os filhos. Eu penso que os pais estão deixando muito. Deixando, esta é a educação da tela, a tela do celular. O celular é dado para a criança pequena, para ela ver, para dar sossego. Não é sossego, a criança está vendo a televisão e se terceirizando o carinho. Ela vê carinho pela tela e não carinho do pai, uma palavra do pai ou uma palavra da mãe. Então, os desenhos estão agressivos. Então, a criança com 2 anos de idade, pais estão entregando o celular para elas, para ter sossego, não é? Realmente é mesmo assim. Então, vai dizer assim, bom, mas tem que... A mulher trabalha, o homem trabalha. Tudo bem, os dois trabalham, mas os dois têm uma obrigação muito grande, que são os filhos em casa. Um horário para eles tem sempre que ser dado. Conversar com o pai já não está tendo mais isso. É muito difícil a gente ouvir uma criança falar, o meu pai faz isso, o meu pai. Já, a criança já não está mais elogiando o pai. Ou a mãe é mais constante, então ele se apega mais. Às vezes é o contrário, não estou menosprezando o homem ou fazendo essa divisão. Eu vejo que existe pela vida, eu acompanho a vida agora. Mas, infelizmente, a educação está na telinha. Senta-se na refeição com o celular na mão. No almoço ou em qualquer horário, o celular está junto. E o que não poderia ter, especialmente nas refeições... Refeição é o horário da família, é a hora que o pai fala com os filhos e é a hora que os filhos falam com os pais. Então, essa é a minha grande preocupação e dizer para você, dia da mulher, será que a criança, o pai explicou para os filhos por que que está se comemorando um dia da mulher? Qual a importância da mulher na família, na sociedade, no mundo em geral? Está se deixando isso. Você não concorda comigo? Perfeitamente. Inclusive, isso é um questionamento. Inclusive, o que foi dito antes aqui no início, justamente para falar sobre... que essa data do dia 8, né, do dia 8 de março, é uma data muito mais para reflexão. Não comemoração. É. Eu acho que não tem que se comemorar o Dia da Mulher. Porque... Tem que se refletir sobre a importância dela no lar, no trabalho, na sociedade. E pegando uma carona, né, do que a senhora estava dizendo... sobre conversar sobre o papel da mulher, mas conversar sobre o papel do homem também na sociedade. Também, que o homem pode estar falhando. Sim.
Porque antes o homem era o provedor sozinho. E hoje não é mais. Hoje são dois provedores, a mulher trabalha. Sim. Então, isto tem que ser dividido. Se o provedor são os dois, as conversas devem ser dos dois para o terceiro, que são o filho. Que é o filho e que são os filhos. Para a própria sociedade, porque a sociedade, ela, a gente imagina, pelo menos os noticiários, né, como a senhora disse antes aqui no backstage, né, que os noticiários, ele todo dia traz informações degradantes. Degradantes. Né? Assassinatos de mulher na frente dos filhos. Exatamente. Sabe, é uma coisa que me machuca. E eu vi há meses atrás, na porta de uma escola, a mãe ia chegando com o filho e o marido chegou e atirou, matou a mulher na frente do filho. Isso foi em Curitiba, mas eles eram aqui do norte do Paraná. Ele foi para Curitiba exatamente para cometer o feminicídio e fez na frente do filho. Pergunto para você, como é que fica a cabeça dessa criança? Pois é. E aí a sociedade, ela vai se moldando a esses maus exemplos. É. O que a senhora está falando é fantástico isso, né? A conversa em casa, pais e filhos. Pais e filhos, está faltando muito, muito, muita conversa de pais. A minha mãe trabalhava o dia inteiro. Eu era muito arteira, levei as minhas broncas todas, mas junto com a bronca sempre estava escrito o que eu havia feito. Então, eu tinha aquele poder. O meu pai, se chegasse e tivesse alguma coisa, ele chamava a gente e conversava. E aí colocava a gente numa situação bem difícil mesmo, sabe? Para ver como é que subsistia, como é que ia continuar a casa se a gente continuasse daquele jeito. Olha a culpa jogada na nossa cabeça de um mau comportamento. Então, era a maneira de falar com o filho, não era batendo, era conversando, era colocando o filho diante do pai, não como suprema autoridade, mas como o amigo que está ali para mostrar o caminho correto. Eu acho que os pais estão falhando com relação aos filhos. Eu sinto isso muito, muito forte. E isso tá indo para a escola. Está indo para a escola. Está indo para a rua. Está indo para a rua. É. Porque a agressividade que ele recebe em casa, ele passa na escola. O aluno agressivo na escola pode procurar a casa que a agressividade existe lá dentro. Porque se lá dentro da casa se falar baixo, se conversar, se chegar num acordo, ou mesmo dá umas varadas como a minha mãe me dava, mas explicando as razões e o porquê, vivia-se em paz. Nós tínhamos horário de oração, outra coisa que está faltando demais, demais, demais. Na educação, a religião. Não importa qual, importa é o ensinamento sobre Deus e tudo que ele representa para a gente. Então, a criança está perdendo isso em casa. Ela não está recebendo essa base religiosa em casa. Católico, protestante, não importa o quê. Mas os pais têm, obrigatoriamente, de dar ao filho, pelo menos, a certeza da presença de Deus. Muito bem, gente. Professora Ieda Teixeira Fritegoto está aqui com a gente hoje, nesse dia muito especial, que é o Dia Internacional da Mulher. Nós não viemos para falar só disso, nós viemos para falar de poesia também, professora. Bem, nossa, que coisa boa. Pelo menos a gente entrou num lugar mais leve. Falta poesia na vida das pessoas, porque, olha, professora. Nós falamos da mulher e passamos para o feminicídio e a influência disto tudo numa sociedade que a gente está vivendo. Claro. E que a gente está vendo como está se atolando.
Eu fico muito preocupada com isso. Sabe por quê, filho? Eu fui muito feliz. E eu não vejo essa felicidade nas crianças da minha idade. Veja. Não vejo. Eu não vejo a criança feliz porque ganhou uma bicicleta como eu fiquei. Uhum. Porque tudo está muito fácil também. Tudo está muito fácil. O celular está levando a... Toda criança tem celular. Pode observar. Eu tenho posto, eu saio, eu fico observando. Tá difícil a coisa. Mas nós vamos vencer, né? Temos. Eu penso que sim. Temos, pelo menos, isto. Hoje, eu não queria que os pais, hoje, levassem flores para a mãe e amanhã discutissem com essa mãe. E o filho tivesse presente. Que essas flores que ele entregue hoje ajudem a dar a vida, o calor, o amor para que essa família continue progredindo e com as bênçãos de Deus. Muito bem, bonito isso, hein, professora? É? Obrigada, bonito isso, hein? Ô, professor, agora é o seguinte, olha, muita gente já aqui mandando um oi para a senhora, o Adalto Rocha lá de Londrina, foi minha professora, uma pessoa maravilhosa, está dizendo aqui, uma vez ela declamou na maçonaria a letra do hino nacional, isso foi fantástico, eu me lembro disso. Vai declamar hoje aqui pra gente? Vou. Né? Hoje eu prometi da outra vez, dessa vez. Hoje eu vou, sim. Pode Maravilha. Ficar. Adalto, pode esperar que você vai vir de novo. No final do programa, portanto, hoje a gente vai fazer... A professora vai estar tá falando aqui com a gente, vai declamando o hino nacional. O César Mota, professor César. Foi meu aluno também. Diga a ela que eu mandei um grande abraço. Estou assistindo aqui. E eu estou esperando o livro que ele me prometeu. Aí, César. Que ia levar na minha casa. O livro que ele escreveu. Para eu dar, para falar sobre o livro. Não levou ainda. Vai levar. Vai levar. Professora, a gente está falando de poesia. E estamos falando também de conflito na sociedade de uma maneira geral. A sociedade, ela tá muito sensível, é assim que a gente pode dizer? Porque... Eu não digo sensível, porque ela não sente sensibilidade com a poesia. As músicas não têm mais poesia, as músicas são as letras horrorosas, pelo amor de Deus. Me desculpe quem faz a música. Mas, então, a poesia... traz no íntimo da pessoa uma docilidade. Traz. Isso é certeza absoluta. Confie em mim, eu sempre gostei de poesia, eu sempre vi a vida de outra maneira, sempre. Você tem poesias publicadas? Não. Não? Não. Eu já disse isso para você da outra vez. Eu sempre fui muito crítica. Então, eu olho no que eu fiz e não acho bom. Mas não está na hora da gente começar a publicar essas poesias? Sei lá, eu acho que está meio cedo, deixa eu ir embora. Depois que eu for embora, aí vocês podem falar mal à vontade. Não, inclusive você trouxe um livro aqui. Ah, mas isso não é meu, não são minhas as poesias. Eram poesias que eu fui classificando como boas a data do livro. Você viu? 1969. Logo ali. Logo aí, outro dia mesmo. São poesias que eu decorei, que até perguntaram para mim, como é que é o seu... quantas poesias você sabe? Falei, não sei. Você sabe que eu não sei. Porque agora, no final do ano, meu neto, com 19 anos, ele nunca tinha ouvido eu falar poesia, nada. E ele falou do Castro Alves, que ele estava estudando, ouvindo, ele viu o Navio Negreiro do Castro Alves. E eu falei assim, eu sei uma poesia do Castro Alves imensa. Ele falou, você sabe Navio Negreiro? Eu falei, não, filho, eu sei Órfão na Sepultura, que são laudas e laudas e laudas. Que graças a dona Raquel Barreiro eu tenho até hoje Baluarte na cabeça. Também. Nossa. Baluarte. Foi a minha mestra de poesia, de conto, foi ela. Ela me ensinou isso tudo. Então, o meu neto, ele falou, a senhora sabe? Eu
Falei, sei. E falei para ele. Ele ficou olhando para mim quando terminou. Ele falou, vó, eu nunca pensei que a senhora tivesse essa cabeça. Olha que bonitinho. Eu, depois, com 83 anos, eu recebi um elogio do meu neto de 19 anos, dizendo que eu tenho cabeça boa. Olha que coisa mais linda, né? Fiquei muito feliz, filho. Agora, professora, nós temos um poeta aqui também, não sei se ele já teve algumas publicações, inclusive escreveu para a gente aqui, que é o filho do Péricles, o nome dele, o Rodolfo. O Rodolfo, ele tem umas poesias lindas, até eu que chamo o Rodolfo de meu poeta. É. Ele punha as poesias, agora faz muito tempo que ele não escreve. Não escreve, ou ele não postou mais nada. É, ele disse que ia dar um tempo. Ah, mas esse que tempo pena. Já tem uns 3 anos. É, para mais. Mas são poesias lindas. Fortes, lindas, firmes. Como que nasce um poeta, professora? Eu não sei, filho. Da eu senhora, como é que nasceu a poeta? Não, eu não sou poeta. É, sim. Eu gosto da poesia. Eu gosto da poesia. Fazer, eu já disse para você, eu me sinto meio incapaz de fazer. O que eu faço, eu não gosto. Mas você trouxe hoje para alguma coisa não. autoral? Não. Ah, você prometeu que ia trazer. Autoral, eu tô escapando de você. Ah. Eu já falei que eu vou esperar morrer para vocês fazerem em memória. Que pecado, professora. Não são boas. E você escrevia sobre o quê? Ah, pro meu pai, foi que eu perdi meu pai, assim, muito bruscamente. Eu fiz umas duas, acho que. Quer dizer, quando abati a saudade, eu escrevi alguma coisa, sabe? E eu tinha umas lembranças do meu pai, a mão do meu pai, que ele punha aliança junto com o anel da maçonaria. Meu pai era maçom, grau 33A. Então, a mão dele era uma lembrança muito grande que eu tinha. E eu fiz uma poesia assim. Uma hora eu passo ela para você. Que tal um trechinho? Não quero. Tá bom, vou... Porque ainda me emociona. As coisas, o que eu fiz para o meu pai, isso ainda me emociona muito. Eu sou emotiva demais da conta. Eu choro por qualquer negócio. Ixi, eu choro vendo novela se a cena é triste. Eu choro vendo música com aquelas letras maravilhosas. Eu choro. Eu acho lindo. Eu gosto dessa vida. Por falar em música, olha quem está chegando aqui, ó. Olha. Clauzeta. A mulher do ano, essa aqui. Aí, ó. Clauzinha Guerra chegando na área aqui com a gente. Esta, na minha opinião, é a mãe do ano. Essa mulher que faz 4 horários de trabalho, ela é pois mãe, é. Ela faz mais, ela é mãe, ela é mulher. Senta ela aí. Ela trabalha fora, ela é dona de casa e ela ajuda o marido. E ela é uma esposa maravilhosa. Então, ó, é a sexta grande. Obrigada, meu amor, pelas obrigado, palavras. Obrigada, que você amiga. Merece, menina. Isso aí que você faz, eu te invejo muito. Ela é maravilhosa, tem muitos predicados, viu? Eu sou realmente... Chegou uma hora de pôr... Olha eu que sou, lindo, eu chegou sou... na hora de você receber o que você merece. É. Eu estou falando de fora, agora o seu marido está falando aqui dentro de casa. Então você merece, fala, filho. É uma mulher que eu de muitos predicados, como eu disse... E eu, na verdade, eu sou um grande sortudo. Né? Muito, filho. Sou muito você sortudo. Você teve uma sorte na vida cê que sabe... não é qualquer homem que tem, não. Então, você sabe que é, um velho sábio me disse certa vez o seguinte, olha, a vida é um espetáculo, mas ela tem muitos também altos e baixos, percalços, enfim. Mas nesta vida você tem que tentar ser um bom observador. Observe as pessoas e tem pessoas que vão te transformar a sua vida para melhor. Vão até te assustar. Exatamente. Então, com base nisso, eu posso dizer com muita segurança
que eu sou um agraciado por Deus. Por quê? E como? Pois é, por quê? Porque eu tive a oportunidade de conhecer pessoas incríveis. Eu estou aqui com a senhora, por exemplo. Muito obrigada. Que é um dos grandes presentes que eu tenho. Que bom, filho. Isso me deixa feliz. É. E Clauseta Guerra, que aqui está, é outro presente que eu não tenho nem como agradecer a Deus por isso. Porque realmente me faz feliz, me faz companhia, está nos momentos bons, está nos momentos ruins, me incentiva. É, enfim, eu não sei nem como retribuir tudo isso, pô, sabia? É difícil, não é uma flor qualquer. Não. Gente, eu vou chorar aqui. Pode chorar. Não é um perfume qualquer. Não. Da flor, ela tem mais beleza. Do perfume, ela tem um cheiro muito bom. Que, inclusive, mistura com o cheiro da cozinha. Que ela faz divinamente. Então, e essa mulher caiu do céu para você. Depois diz que não é poeta. A poeta, uma salva de palmas para ele. Depois diz que não é poeta, gente. Não, poeta não, mas eu estou falando uma realidade. E olha que oportunidade você teve. Não é poeta, é poetisa, ouvir, né? É poetisa. Poetisa. É de ouvir do seu marido todo esse carinho, essa hora do dia. Ele já tinha falado para você hoje que era o seu dia? Tá lá. De manhã ele me deu um beijinho. Ah, agora você recebeu um baita abraço, filha. Um abraço que é do mundo. Do mundo, porque o que ele falou vale muito, muito. Obrigada, amor. E eu tô aqui para sempre conferir isto. Certo? Sempre. Sempre. Sempre, sempre. Professora, Clauseta Guerra, hoje nós estamos falando tudo um pouquinho já. Eu estava acompanhando, maravilhosa entrevista, gente. Hoje é um dia também especial para as mulheres, parabéns pelo seu dia, tá? Que, enfim, né? A todas as mulheres, um dia para a gente refletir, um dia para a gente... para que eu também possa entender um pouco melhor, que eu preciso ser melhor ainda, porque você é mãe, você é parceira, você é funcionária, enfim, uma série de atribuições, e a gente, de uma maneira geral, precisa realmente valorizar ainda mais isso tudo. Eu só quero que você também fale um pouquinho para a gente, porque, aproveitando o gancho aqui que a Ieda está falando, a professora, ontem você também teve em Jacarezinho, num dia especial lá com as mulheres. Fale um pouquinho a respeito. Gente, ontem foi assim, um encontro maravilhoso da Cindy Loja de Jacarezinho, né, com a Mara Mello, com o pessoal do Fecomércio, do Senac, do Sebrae. E eu falo assim, que quando reúne várias mulheres, a gente vê a força que elas têm. E isso elas precisam colocar para fora, né? Exatamente. Mulheres unidas, a força... Jamais serão vencidas. Jamais serão vencidas, justamente. Então, te mostra o líder que você é dentro de vocês. Vocês têm essa força. Vocês são lindas e maravilhosas. O evento de ontem foi isso. Com a palestra da Érica Moraes, que foi maravilhosa. Eu até convidei ela para vir participar junto com a professora Ieda aqui, que ia dar um show de bola, mas ela já tinha o compromisso. Então, assim, ontem foi uma reunião maravilhosa, encheu a casa, o antenor do Sebrae ficou muito feliz de ver tantas mulheres, né, num evento daquela para elas. Então, assim, mulheres, sejam fortes. Sempre. Sempre. Vocês não sabem o valor que vocês têm. Muito bem, aliás... Muito bem. O mundo nem seria o mundo sem as mulheres, né, professora? Não. Não seria, né? A docilidade, apesar de que tem umas que não são dóceis, assim... É. A docilidade, mas no fundo, as mulheres têm uma constituição mais leve, mais sutil... As mulheres percebem mais as coisas, é como se elas tateassem o coração das pessoas. Eu penso que a mulher tem uma facilidade tão grande, de colocar o que ela sente para fora, muito mais do que os homens. Isso eu acho. A mulher, ela tira de dentro dela com mais facilidade tudo o que ela tem do que os homens. Os homens se fazem de muito fortes. Delicadeza, Nós né? somos fracas, graças a Deus.
Fracas, entre aspas, fracas, mas uma, não, sutis, uma fortaleza. Nossa, fracas, mas guerreiras. É, e a gente consegue tudo no jeitinho. Tudo no jeitinho. É na sensibilidade, o tato, é tudo. Sabe, eu entendo e as mulheres não sabem o que tem nas mãos. Muitas mulheres não sabem o que tem nas mãos. Se as mulheres soubessem a força que têm, hein? Nossa, seria o mundo seria bem melhor. Se elas conseguissem passar assim, 70% da doçura que todas têm. Porque a mulher nasce 100% doce. Pode perceber. Olha que bonito isso, hein? 100% doce. Em alguns casos vão ficando amargas por conta da... amargas por conta da vida e por conta de não fazer com que aquilo entrasse dentro dela, o que é de mal, entrasse dela e transformasse no bem. Porque a mulher consegue. Ela consegue fazer... Eu penso que psiquiatra, mulheres deveriam ser... uma grande maioria de psiquiatras, elas entram muito mais fácil na alma das pessoas. Tá vendo? Eu acredito nisso também. Eu acredito muito nisso. Agora, professora, mas o comportamento, que a senhora falou, as mulheres vão ficando amargas, o ser humano vai ficando... Depende muito do lado de cá dela, do lado que ela vai seguir. Se ela tem pais dóceis, ela vai continuar dócil. Se ela tem um marido dócil, ela vai continuar mais doce ainda. Se os pais não conseguirem passar e o marido também não conseguir dar, aí ela perde um pouco essa doçura. Eu tenho muita pena disso. Eu tenho muita pena. Quando a mulher perde a doçura... eu tenho muita pena do relacionamento. Agora, professora, ainda falando sobre relacionamento, a senhora que conviveu na sociedade escolar, né, vendo a movimentação da sociedade, né, de diversos ângulos e tal. Queria saber da senhora o seguinte, hoje... a gente vive numa sociedade meio mimizenta. É o termo que está se usando muito isso. É injusto falar isso? Não é. Não é? Não é. Essas leis que estão sendo criadas, por exemplo, tem umas coisas que se criou muito mimimi. A partir da hora que o negro foi assim... passaram para o negro que ele tinha muitos poderes, a coisa não ficou bem, não ficou natural do jeito que era, sabe? Que eu sou muito contra o racismo. Meu Deus do céu. Eu tive uma irmã negra, minha mãe criou uma... Então, eu acho que não existe diferença, não existe nada. Mas tem muita gente que se apega nos mimimi da coisa. Então, pode fazer música de professora que não seja boa, não pode? Pode. Agora, tem várias músicas de carnaval, por exemplo, que não podem mais ser cantadas. O seu cabelo não nega, mulata, não pode mais. Mulata, bossa nova, não pode mais. Nada pode mais. Então, eu penso que a coisa radicalizou muito. Começou a ser assim, é muito mimimi, é o que você falou. Foi criado uma... Sabe, se criou alguma coisa para alguém aparecer em excesso, entendeu? Alguém aparecer em excesso. E criou-se esse mimimi que não deve ter, não pode ter. Sabe? Então, eu acho que a gente tinha que viver mais tranquilamente no falar. Porque ninguém quer ofender ninguém. Eu, por exemplo, jamais eu faria nada que ofendesse alguém. Então, as pessoas têm que receber. Então, eu tinha muito... Como que eu sou portuguesa de todos os lados. Então, quando eu errava alguma coisa, dizia assim, isso é o muito de português que você tem. Quer dizer, português era burro.
não era? Certo. Quando fazia coisa errada, era o pouco de português que tinha. Não é assim, né? Então, ou é raça, ou é... Olha, está difícil a vida agora, não está difícil? E o que a gente percebe, professora, também, é que está produzindo também um ser humano novo, né? Um ser humano mais fragilizado. Radical. Né? As pessoas ficaram muito radicais. É assim e não tem terceira via. Exclusivistas? Acabou. Assim. A lei fala assim, vê assim exatamente todos os tópicos que a lei... E às vezes escorrega até no tópico e faz a coisa errada. Então, eu não sei, criou uma coisa, uma animosidade. Porque tem gente má mesmo, que faz, que xinga, que fala. Tem gente má, mas às vezes tem gente que não fala, assim. Mas criou-se essa animosidade. As pessoas ficaram, assim, meio esquisitas, você quer saber, não interpretar as coisas. Tudo é interpretado de vários jeitos. Então, eu vivi numa época muito boa. Não tinha esse mimimi, não. Não tinha? Não. A gente era tudo... Eu via a vida muito bem, graças a Deus. Eu não via... Tem gente que vê a vida tão difícil, né? É. Difícil de conviver porque tem racismo. Difícil de conviver porque tem... não gosta de homossexual porque não sei o que... Sabe? Ficou uma coisa assim, chata. Então, você vai conversar com a pessoa e tem medo até de falar alguma coisa que deslize e a pessoa acha ruim. Eu tenho muito receio, porque não é com a minha idade agora que eu queira, que eu vá ofender ninguém por uma coisa assim, por uma coisa natural que você fala. Às vezes você fala uma coisa sem querer, naturalmente. As pessoas têm que entender melhor as coisas. Eu, por exemplo, não me incomodo, não me chamo de velha. Eu sou uma velha. Entendeu? Eu tenho 83 anos, eu tenho que admitir o que eu sou, eu tenho que admitir. E que velho é chato? Velho é chato mesmo, que criou várias dificuldades na vida. Então, eu não me incomodo, não é essa velha, é normal. Mas isso aí, professora, a gente pode fazer a leitura também de que é fruto dessa exposição excessiva nas mídias sociais? A senhora, eu vejo a senhora na... Eu vejo a senhora no Facebook, Sim. É uma baita de uma ferramenta. Não é isso? Mas mesmo ali, eu fico assim com o pé bem atrás. Quando eu vou responder ou que eu vou falar alguma coisa, eu até curtir alguma coisa, eu às vezes deixo, porque você tem que dosar de um jeito natural, na questão atual. Na vivência atual desse povo, né? Que tudo ofende. Então, fica difícil. Não é fácil viver assim, não. O bom é falar gostoso, do jeito que gosta. E a senhora tocou num assunto assim que eu achei interessante, que vale para a pauta também, porque é estranho a gente colocar a sexualidade da pessoa... Como então, mediador de caráter, isso não tem nada a ver. Não tem nada, mais nada a ver. Então, as coisas ficaram criadas de uma maneira que você não pode nem olhar meio depressa, porque a pessoa pode te interpretar mal. Uma palavrinha que você fale, eu paro para pensar muito, porque você não sabe onde é que você vai ofender. E eu tenho muito medo de ofender as pessoas, muito. Que cada um é cada um e pronto. Mas a gente fica com receio, sim, filho. Fica com receio. Muito bem. Mas esse é um assunto também que a gente vai ter que superar, né? Vai. Vamos ter que superar, né? Em algum momento a gente vai se entender ali, vai entender que perdemos muito tempo discutindo coisas que poderiam ter sido simplesmente... Banalidades. Mas coisas que não precisavam. Agora, existem exageros também que precisa ser combatido. Claro, tem muita coisa. Todo excesso, é ruim. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra. A virtude está no meio. Exatamente. Nem esquerda, nem direita. O meio é a medida certa.
difícil é você se conservar nesse meio, não é fácil. Por falar em esquerda e direita, como é que a senhora se conservou no meio desta guerra entre esquerda e direita no Brasil? Ah, eu ainda me sinto mal, porque eu sou exatamente do meio. Exatamente do meio. É. Eu não deito... Não confunda com em cima do muro. Não, não. É. Não é em cima do muro, não. Mas hoje você não pode dar opinião, uma opinião qualquer. Já na internet caem de pau. Eu tenho visto gente que fala, eu não falo nada. Melhor calar, né? O silêncio é de ouro. Então, eu sou bem centro. Eu gosto das coisas, nem tanto ao mar, nem tanto à terra. É. A virtude está no meio. E essa política toda que nós tivemos aí? Ficou difícil, não? Ficou muito difícil, porque tudo era mal interpretado, tudo. Agora parece que está se acalmando um pouco mais e vamos esperar que esta esquerda que entrou dirija, pegue a direção e vá. Vamos ver aonde ela vai, se ela vai seguir reto, se ela vai entrar em desvio. É o tempo que vai te dizer. O tempo é o senhor da razão. O tempo dirá. O tempo dirá. Não adianta você falar agora, 60 dias depois que entraram os governantes. É. Opinião agora não vale nada. O ideal é você dar a opinião o ano que vem. O ano que vem você pode me dar mais tempo. Vamos dar tempo ao tempo. Muito bem. Agora eu quero saber o seguinte, o que você trouxe aí para nós? Não, eu não trouxe. Eu trouxe um livro que eu tenho que mandar arrumar. É. São poesias que eu selecionei, de poetas que eu tinha. Coisas de mocidade. Você vai declamar alguma para gente aí? É. Você selecionou alguma aí? Não, desse... não peguei nada, porque eu tenho... Como disse meu neto, como é que a senhora guarda tanto na cabeça? Eu falei, eu tenho uma cabeça cheia de caixinha, filho. Porque depois que eu falei a poesia do Castro Alves, ele falou, nossa, mas... Eu falei, filho, mas a vó sabe mais. Qual? Aí eu fui falando. Ele falou, para, vó, a senhora tem uma caixona, não tem uma caixinha. E ele ficou assim, entusiasmado, inclusive, para ver o navio negreiro do Castro Alves. Até acho que ele já viu, nem conversei mais com ele sobre isso. Mas eu gosto muito de poesia, eu gosto. Então, eu digo assim para você, eu faço versos como quem chora, de desalento, de desencanto. Feche o seu livro, se por agora não há motivo nenhum de pranto. Meu verso é sangue, volúpia ardente, tristeza esparsa, remorso vão. Dói-me nas veias, amargo e quente. Cai gota a gota do coração. E nesses versos de angústia rouca, assim como dos lábios a vida corre, eu faço versos como quem chora. Eu faço versos como quem morre. Sensacional, professor. Poesia é tudo. Eu acho... Não, a pessoa que gosta... Tem uma menina que trabalha no Nagasawa, que é a minha... É direto, uma troca. Adriane, ela chama. Ela é maravilhosa. Ela manda tudo para mim, tudo que ela acha, eu mando para ela. Até poesias em espanhol que ela pega, a gente... Mas é uma maravilha ver uma criatura nova, com essa ideia, nossa, ela me deixa muito feliz. Quando que começa, professora, a leitura da poesia? Quando a pessoa deve começar a se interessar por isso, por esse assunto? Não sei. No meu tempo, poesia era um negócio que se fazia, que via muito. Tinha os professores, eu tive professores de português que davam, me lembro do professor Boanerges Bacan, eu tinha 12 anos, ele me dava aula de português, ele dava aula de português à tarde, uma pessoa até meio esquisita, assim. Me lembro que ele usava
um jaleco, um paletó de veludo verde. Eu me lembro da fisionomia dele. Mas ele falava muito de poesia. Então, com 12 anos, eu ia à tarde, ele dava aula de graça para quem quisesse ouvir poesia. Então, ele falava as poesias mais lindas do mundo, assim. E eu já gostava, não sei porque meu pai escrevia. Então, eu sempre gostei. Não sei, está dentro da gente, né? Acho que nasce. Dos seus poetas, qual que você destaca, assim, como eu sou seus muito favoritos? Castro Alves, eu tenho uma coisa, uma admiração muito grande, muito grande, muito grande. Tem vários. Eu sou Vinícius de Moraes, da atualidade, tem um Vinícius de Moraes que fez tudo na vida, né? Mas tem muito. Nossa, eu tenho poesias, assim. Não, agora você me apertou, eu não estou me lembrando do nome dos poetas, mas até você vai dizer, tá, sabe tanto, mas não sabe o nome. Desculpa. Mas eu não guardo, não estou assim, na hora não dei, mas eu tenho uma admiração. Quando eu vejo o verso, eu paro. Um de Castro Alves e depois um de. Ah, do Castro Alves é muito grande. É grande. É grande demais. Eu vou deixar para depois. Tá. Do outro que a senhora disse, o Vinícius? Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes. Não, eu tenho. Eu, até por sinal, a minha filha sabe só essa poesia dele. Agora eu não vou lembrar. Você viu como é que é? Não me aperte, senão eu não lembro. Os meus 83 anos falam mais alto. Você está pensando o quê? Não tô uma que a senhora trouxe para a gente aí para poder falar, antes da gente falar do hino nacional. O Adalto está esperando aqui. Ele está esperando, então. Aliás, não só o Adalto, mas está aqui também, que mandou um aqui, ó. Bom dia, nobre Robertinho, Dia das Mulheres. É o Fausto Falaschi, um cara que adora a senhora. Está dizendo aqui um dia especial para todas as mulheres. Para a professora querida, enfim. Outras pessoas também estão dizendo coisas bonitinhas aqui. Mas vamos lá, professora. Tem uma poesia que a Regina Peixoto, ela olha para mim e fala, eu quero ouvir intimidade. Chama intimidade. Nada é tão odiável, nada é tão inclemente, nada é tão responsável pelos erros da gente. Intimidade, assassina de todos os sonhos, inimiga mortal do encanto. Mostra o demônio em quem é santo. Pois é, criatura, acabou-se a ternura. E é por isso que eu te expulso da minha vida. Eu sei que eu podia fazer isso com mais jeito, mais respeito e com uma certa habilidade. Mas é que eu quis fazer uso ao menos uma vez da nossa grande, da nossa imensa, da nossa infeliz intimidade. Caramba, professora, profundo, né? Lindo. Profundo, maravilhoso. Tá, cabe na minha caixinha. Maravilhoso. Na minha caixinha. Maravilhoso. Agora, você não vai falar nenhum dos seus? Não. Decisão, pronto. Não. Uma outra ocasião. Eu não sei. Primeiro, eu não sei decor. Porque eu não ia decorar uma coisa que eu não gostei. Eu não gosto do que eu fiz. Então, mas os grandes poetas também tem muitas coisas que eles diziam. Eles até jogavam fora e as pessoas catavam e depois publicavam, né? Mas os grandes poetas, foram os grandes poetas, você está falando. Uma coitadinha aqui que só gostava dos grandes. A senhora é uma grande poetisa nossa aqui. Meu Deus do céu, hoje eu vou ouvir esses elogios todos, até sou capaz de acreditar, viu, nisso tudo. Mas acredite. Ô, professora, olha só. A senhora disse várias vezes durante o nosso papo, 83 anos, poxa, mas é um espetáculo isso. Quando a senhora olha para trás, a senhora costuma olhar para trás? Nossa, como eu olho. Eu não falo para você. O que você enxerga lá, professor? Felicidade. Eu fui uma criatura feliz. E o que é felicidade, professor? Nascer dentro de uma casa feliz.
eu estudei e a cobrança era feliz, porque era para ganhar alguma coisa, se tirasse nota alta, aquele negócio todo e tal. Estudei, fiz o que eu quis. Fui dar aula. Foi a coisa melhor da minha vida. Que eu já disse para você, o sonho que eu estou dando aula, eu vou mandar a conta para o Ratinho. Porque eu dou muita aula à noite. À noite. Ainda vou cobrar insalubridade. Eu gostei, a minha vida foi muito boa. Muito boa, muito feliz. Me casei com uma pessoa maravilhosa. Tive duas filhas que, nossa, não tem adjetivo. Então, o que você quer que eu... Como é que você quer que eu veja a vida? Feliz. Eu só vejo. A senhora foi casada com o seu... Luiz. O seu Luiz. Isso. O seu Luiz. Inclusive, 52 anos. Inclusive, nós perdemos ele recentemente, né? É a minha grande perda. É. Foi muito... A perda dói muito. Ixi. Perder aquela, os 52 anos de manhã, de tarde, de noite, de manhã, de tarde, não é fácil. Não é fácil. Mas temos que levar a vida. E vamos levando. É isso aí. Professora Ieda está aqui com a gente hoje. Você, esse programa tem um oferecimento da nossa cooperativa Sicredi Paranapanema, Paraná, São Paulo. Hoje, Dia Internacional da Mulher. É isso mesmo, filho. Dia Internacional da Mulher. Dia para a gente poder fazer aquela, uma reflexão. É uma das coisas brilhantes que a professora disse aqui, professora Ieda, nossa convidada especial de hoje. E eu quero... replicar mais uma vez que ela diz o seguinte: o Dia Internacional das Mulheres devia ser todos os dias. Todos os dias. E aí você fala assim: nossa, mas as mulheres querem, né, o dia, todo dia. Não, a razão para que o Dia Internacional das Mulheres é que este carinho, né, professora, este respeito, né, ele seja dado e respeitado todo dia, não é isso? Todos os dias. Ao acordar e ao deitar. O respeito é tudo, tudo. E com o respeito vem o carinho, vem a admiração. Quando você respeita uma pessoa, o carinho, a admiração, o trata bem, vem tudo junto. Então, respeito é uma palavra que tem que ser... colocada para todos, todos. Tem que estar sempre presente, não é isso? Presente. Tem que estar sempre presente. É. E respeitar os limites das pessoas, respeitar as qualidades das pessoas. E quais são os seus limites, professora? Vamos lá. Ah, hoje eu já não tenho mais nada. Não tenho limite. Não tem, não. Tenho. É. Meu limite chama saudade. É. E o meu limite são as minhas filhas e os meus netos. Eu tenho 4 netos. O mais velho, Vinícius, já está fazendo o 3º ano de economia. Que legal. Ele que descobriu que a cabeça da avó é grande. Ele foi descobrir agora. Quase na hora de perder a avó, que ele foi descobrir. Imagina, né? Tem o Vinícius e a Isadora. E aqui eu tenho o João Vitor e a Ana Beatriz. São os meus limites de vida. Cheguei aí, pronto. Não mexa nesses 4 pontos meus. São os mais caros. Os mais caros, nossa senhora. Que ser avó é uma coisa muito boa. Ser mãe é o que ele trabalha, é o diário que você trabalha. Agora, avó é outro departamento. Você sabe, é a leveza. É aquela beleza... que você vê dos filhos em cada neto. É uma coisa linda. Às vezes, no jeito de falar, no jeito de olhar. Sabe? Eu observo muito, eu fico olhando para ver, assim, e guardar, né? Fazer uma fotografia mental disso tudo. Para quando não está perto, a gente está lembrando. Agora, a senhora é uma pessoa religiosa? Sou, eu sou espírita. Espírita? Sou.
Meu pai foi a vida inteira. É. Meu pai foi espírita, mas nós... É, meu pai era uma cabeça assim, maravilhosa, porque ele era espírita e maçom, numa época em que maçonaria e espiritismo era visto, Deus me livre. Eu era a filha do bode e a filha do bruxo. Veja. É, porque as pessoas não passavam na frente do centro, do centro espírita. As pessoas nem passavam, o medo era tão grande, na frente da maçonaria. Então, ser filha do bruxo e do bode, né, foi uma coisa muito interessante, porque nós fomos obrigados, todos os 12 fizeram a mesma coisa. É. Frequentaram a igreja até a Igreja Católica, porque na época o Espiritismo não tinha assim, é uma filosofia, e não tinha assim bases para educar uma criança. Então, meu pai era um sábio. A nossa, na cabeça, 99% era católico. Então, nós fomos obrigados a ir na Igreja Católica. Todos nós somos, os meus irmãos chegaram a ser coroinha e tudo. E era filho do bruxo e do bode. É. Você entendeu? Ele fez com que os filhos, até a gente, quando ele foi embora, a gente ficou perguntando quando é que nós paramos de ir na Igreja Católica e cada um escolheu a sua religião. No dia seguinte que ele foi embora, a gente estava lá em casa conversando, nós descobrimos. Ele esperou todos nós fazermos a primeira comunhão. Batizado todos, crismado, tudo certinho, casando na Igreja Católica, tudo. Quando, e depois que fazia a primeira comunhão, ele não cobrava. Quando a gente perguntou, quando é que papai parou de cobrar? A gente não lembrava, você acredita? Foi tão sutil o que ele fez que a gente não lembrava. E ele nunca chamou filho nenhum para ir ao centro espírita. Nunca. Quem foi, foi porque quis. E, aliás, depois foram os outros, né? E ele explicou por que nunca levava? Exatamente pelo grande preconceito que tinha. Maçonaria era vista, assim, de uma maneira terrível. E eu amo a maçonaria. Hoje, eu vejo os princípios, eu estudei tudo que ele tinha de livro na vida de maçonaria. Eu estudei tudo. Eu não sei se a senhora vai poder falar, mas por que que tem essa visão, vou usar esse termo, da maçonaria? De bode? De bode. De bruxo? Os católicos, de uma maneira geral. É que as sessões são feitas na maçonaria, elas são feitas de uma... Não é que secreta, é feita lá dentro. Só lá dentro. Então, a coisa de Cristo, não, que a sua mão direita... Não saiba o que a sua mão esquerda vai dar. A maçonaria segue muito isso. Eles fazem a caridade e não podem falar para quem nem por quê. Essa é um grande dogma da maçonaria. Eles fazem, e fazem mesmo, que eu convivi com ele, com meu pai, com os meus irmãos que foram também. É uma filosofia de vida muito boa. E a maçonaria, aqui no Brasil, por exemplo, a maçonaria influenciou desde a independência do Brasil. A maçonaria, ela age sem que as pessoas saibam. É bom isso, não é coisinha de comadre, né? Perfeito. Você e isso que... incomoda? Isso tenha incomodado as pessoas, né, para poder... demonizar, por exemplo? Eu acho que sim, porque tem gente que demoniza mesmo, né? É. Mas eu acho assim, é muita falta de conhecimento também, né? Se você estudar, se você pegar um prospecto qualquer sobre maçonaria, você vai entender. Se você pegar, é falta de procurar. E depois também é preguiça também. É mais fácil criticar, né? Mais fácil, muito mais fácil, muito, muito. Muito bom. Muito bem. E o espiritismo também é a mesma coisa. Mesma coisa, é filosofia. Também é. Então, você vai acreditar naquilo que você
realmente o teu ser abocanha, que ele entende tudo. Quando o teu ser acredita, porque religião você tem que ter qualquer filho. Eu me bato muito com relação à religião. Toda pessoa, todo pai e mãe tem que ter uma religião que leve os filhos, não importa qual seja. E não fale nunca da religião alheia. A sua é muito importante. Mas não se fala da alheia. Todas são boas, porque todas vão te levar a Deus. Todas. Professora, permita fazer uma pergunta. Não sei se cabe para o papo, mas já que estamos falando de religião e tal, falando de Deus, a senhora acredita em Deus, claro. Nossa! Então, a pergunta é o seguinte. A religião, ela tem crescido no mundo, o número de pessoas que não acreditam em Deus. Certo? Isso me preocupa. Então, tem crescido no mundo o número de pessoas que não acreditam em Deus, enfim, tal. E Deus é tão sublime que ele até entende tudo isso, imagino, presumo, enfim. A questão, já que a senhora tocou nessa questão da religião, as pessoas estão se afastando de Deus ou estão se afastando da religião? Religião, a palavra religião quer dizer é religar. Depois que você nasce, te ligar com Deus. Religião, você tem que ter uma. Você acha que as pessoas estão se afastando na crença, deixando de acreditar em Deus? Por causa da religião? Não. Não é? Por não ter uma religião. Eu acho que as pessoas têm que estudar primeiro. Sabe, é fácil você falar. O difícil é você ter certeza. O que tem de certo, o que tem de errado, a pessoa tem que escolher por si. Religião não é imposta. Não deve ser imposta nunca. Religião é uma escolha para ele viver feliz. Agora, quem não escolhe nenhuma, nem a Deus, então vamos deixar que essa alma se comunique depois com ele. Porque eu tenho certeza que ele vai chegar a religar. Tem. Na hora do sufoco grande, ele vai chegar em Deus, filho. Não. Nossa, não tenho dúvida. Muito bem, muito bem. Olha, professora, você vai voltar, né? Volto, você todas vai, as vezes que você necessário. Vai voltar, né? Volta. Muito bem. Olha só, o Adalto Rocha e a senhora prometeu. Aliás, o Péricles Coelho mandou um abraço para a senhora. Meu aluno querido. Era um bom aluno, tem cara de ser aluno ruim, hein, excelente. Professor? Excelente. O Péricles? Muito bom, muito bom. Nossa, esse menino foi exemplar. Então, quando a senhora esteve aqui, nós conversamos outro dia... E estava uma turma boa, estava conversando a respeito e falando, olha, professora Ieda, tem que voltar a falar dos tempos do colégio e tal. E hoje a gente acabou nem falando nem muito sobre isso. Nem falando do colégio. Desse aluno. Mas é uma turma que tem um carinho muito especial pela senhora. É bacana isso, né? Nossa, é muito bom. Filho, quando você encontra um aluno que ele vem e te abraça, é toda a realização do mundo você sente naquele abraço. É uma coisa assim. Ou só olhar e falar, professora, outro dia veio, ele mora em Joaquim Távora. Ele foi agente da estação ferroviária, era filho de um... ele foi meu aluno. Como é que é o nome dele agora? Ele veio me ver, porque ele me viu na internet, ele veio me ver. Não me via nem sei quanto tempo. Ele foi chefe da estação aqui. Brandi. Ele é o Vanderlei Brandi. Ele é de Joaquim Távora agora. Ele falou, é só perguntar em Joaquim Távora quem é o da estação, o chefe da estação, porque ele foi lá também. O pai dele era tintureiro. E eu fui professora de todos, cada ano tinha um, tinha quatro ou cinco, Brandi, assim. Brandi, Armando Brandi, o nome dele Brandi, Brandi. Porque tem um grande lá também. Não, grande, grande também tem. Foi não, teu aluno eu tive também. Aluno também. O Brandi foi aluno meu, eu fui aluna, professora de terceiro ano primário deles, todos passaram.
ele veio em casa, mas que coisa boa ele conversar. Olha, foi uma delícia. Deixa eu perguntar uma coisa para a senhora. Entregar os alunos aqui agora. A senhora deu aula pro Vitor Hugo, grande? Dei, nossa. Tem cara de ser bom aluno, né? Excelente. Nossa, os três. Eles eram três. Eu fui professor dos três. Eram vizinhos, inclusive. Menino dedicadíssimo. Olha, ele hoje está onde está. Ele merece muito mais. Muito bem. O Péricles. Ah, bom. Haja visto onde ele está. É a coisa mais linda do mundo, esse menino. Você deu aula para o Zé Pompom? Dei também. Aluno ruim, hein? Não, não era. Dei aula para as irmãs dele, para a Odete e para a Marli. Sei. A Marli me fez uma surpresa maravilhosa. Eu dava aula no terceiro... Ela foi minha aluna no terceiro ano primário, depois foi minha aluna no ginásio. Quando ela entrou no magistério, eu tinha o terceiro ano. E a professora... A escola normal era para... A escola de aplicação vivia em decorrente da escola normal, que era para os alunos da escola aprenderem a dar aula. É. E ela veio fazer o estágio, que sempre tinha de mês que fazia o estágio. Ela veio fazer na minha sala. Ela tinha todos os... O caderno com as minhas opiniões sobre a aula. Eu vou te mostrar... Para você ver que coisa... Mas eu fiquei emocionada de ver uma coisa que foi feita em 68 ou 69. Renato Rodrigues, você deu aula para... Renato. Aluno ruim. Não. Muito ele ruim. Ele é conversador. O Renato é uma graça de pessoa. Nossa, conversava. O Renato tem uma passagem muito interessante. Ele tinha uns 2 anos, 1 ano e pouco, de fralda. Minha irmã morava... na esquina de cá, e ela atravessou a rua, esse menino veio, ela falou, onde você vai? Ele falou para ela, não sei, ela falou, peraí que vem cá, segurou ele na frente, para descobrir quem era essa criança, ele tinha fugido da casa dele, veio parar no quarteirão de cá. Veja você, Renato já dava trabalho Renato naquela época. Renato já dava trabalho naquela época. Mas era uma criança tão linda, o Renato foi muito bonito, bonito assim, de fisionomia bonita, alegre também, feliz. Ele tá sempre feliz, né? Feliz, é. Muito bem. Vamos ver aqui, Nestor Duarte. Nossa! Você deu aula pro Nestor? Foi o aluno medalha de ouro. O Nestor... Fez um trabalho na época da Revolução, até sobre 31 de março, que eu mandei para lá, e ele ganhou um diploma pelo trabalho dele. E ele amava a história. Meu Deus do céu. Então, o Nestor era o aluno fora de série. Fora de série. Muito bom. Ele, onde está, filho? Ele merece muito mais. Muito bem. Outro aluno aqui que eu quero puxar a ficha dele aqui. É o Roberto Guaita. Ué, mas Roberto... Você deu aula pro Roberto? Foi o seu primeiro. O Roberto Guaita foi aluno ruim. Não foi ruim. Ele não foi ruim. Ele era assim... ele queria era brincar, conversar, falar. O Roberto era uma graça. O que você quisesse do Roberto, você conseguia... Porque a alegria dele, ele era alegre, feliz. E o Alceu, não. O Alceu era circunspecto júnior. Ele foi meu aluno no ginásio, o Alceu. Até quando ele fez uma homenagem ano passado para os professores, até o meu nome saiu. Ele era excelente aluno, muito... Era o oposto, o Roberto e o júnior, não, nada a ver um com o outro. Você não dizia que era irmão também. Mas de coração, muito grande. Muito bem, mais gente na lista aqui, ó. Prefeito Neto, você deu aula pro Neto? Também. O Neto tem cara de ser sido ruim. O Neto foi aluno, foi colega do Péricles. Foi bom aluno também? O Neto foi, ele era pacato. Nota 7? 8? Não, eu dou 8 pro Neto. Passa raspando ali. Não, não. Raspando era para baixo de 7. Para baixo de 7 passava raspando. Porque a média na época era 7. 7. Se fizesse nos 4 bimestres, 7 em cada bimestre, 28 pontos, passava sem fazer exame.
Prefeito... Se não conseguisse, ficava com a exame. Ele passava. Prefeito Porque Neto... ele queria se ver livre também. Ele passava. Nota 8. É. Eu acho que eu vou dar 8,80 para ele, quase chegando no 9. Quase chegando no 9. Quase chegando no 9. Tá boazinha, um abraço, hein, professor? Meu filho. Um abraço, Neto. Tá que boazinha, bom. Não fui boazinha. É. Eu falei para você de um aluno, Emilson. O Emilson foi jogador do Matsubara, que morreu num acidente. Você lembra? Emilson, não sei se eu vou lembrar. Você não lembra. O Emilson, ele, o negócio dele era bola. Então, dava... A minha aula era sempre depois do recreio na sala dele. Eu chegava na sala, que deu o Emilson? Não vi. Aí eu chamava o seu Pedro. Seu Pedro, o senhor viu o Emilson? Está jogando bola lá embaixo. Falei, então o senhor vai buscar. Isso era 3 horas, 2 aulas por semana. Era 2 vezes. Se era 3 horas por semana, mandar buscar o Emilson. Ele vinha, ele fazia uma cara feia do campo. Até eu ficava esperando ele na primeira... Antes de entrar no corredor, embaixo. Ele vinha assim com uma cara que um dia eu pensei, qualquer dia eu vou apanhar do Emilson aqui, né? Ou eu olhando para ele, ele olhando para mim, ele olhava com a cara, entrava na sala. O Emilson passou. Ele era lindo. O Emilson era muito bonito, tinha um olho claro, muito, muito bonito. E ele era jogador do Matsubara. É. E a minha mãe era torcedora e eles ganharam não sei o quê. Isso anos depois que ele foi meu aluno. E a minha mãe queria esperar eles lá embaixo no asfalto. E eu levei a minha mãe para... Ele desceu do carro, veio e falou, posso dar um abraço na senhora? Falei, pode. Ele falou, obrigada, dona Eda. Obrigada por ter me tirado do campo e ter feito eu estudar, porque senão jamais eu ia estudar. Veja você. Me deu um abraço. Ele morreu logo depois, num acidente. Eles vendiam leite ali, lá embaixo, em frente da bicicletaria ali. Eu não estou lembrando o sobrenome, mas foi uma morte horrível. Muito bem. Muito bem. Professora. Fala, filho. A última aqui agora dos alunos. O hino aqui. Nacional. Já, vai falar o hino nacional já. Quero só mais uma aqui. Ah. Que estão me pedindo para saber como é que foi Fábio... O senhor deu aula para o Fábio Rogério Bettini? Nossa, o Fábio era uma coisa mais linda. Ele era meu aluno e o Luiz tinha um armazém lá embaixo. E o Fábio trabalhava no Bamerindus. O primeiro serviço do Fábio foi no Bamerindus. E um dia eu estou no armazém com o Luiz e ele veio, entregou uma coisa. Oi, Daniel, tudo bem? Tudo bem? Entregou... O Luiz falou, quem que é? Falei, Luiz, é filho do Flávio Bettini. Imagina se é filho do Flávio Bettini, de jeito nenhum. Falei, Luiz, ele é filho do Flávio Bettini. Não é. E ele foi para frente e voltou. Falei, vem cá, você é filho de quem? Do Flávio Bettini. Ele falou, não acredito. O Flávio Bettini fez essa joia. ele lembra disso também, o Fabinho lembra disso também. O Fabinho é boa gente demais, né? É muito boa gente, é boa gente boa demais. Gente demais. Muito bem. No próximo episódio, nós vamos falar das mulheres. Ah, tá bom? Sim, hoje tá. Nós só falamos dos homens. Professora Ieda, olha, eu queria muito agradecer a sua presença. Agora eu queria que, a um pedido da turma, ó, Péricles Coelho pediu, o Adalto Rocha pediu, declamação, né, do hino nacional brasileiro. Da outra vez a senhora esteve aqui também, disse que faria também essa declamação do hino nacional. Vamos fazer hoje? Vamos. Então? Tô pronta. Senhoras e senhores, professora Ieda Maria Teixeira Fritegoto, declamando o hino nacional. Professora, eu preciso dizer que a declamação do hino nacional brasileiro que a senhora deu, declamou, pela primeira vez eu vi, foi num evento em que estava se comemorando um título que foi dado ao Nestor Duarte. Isso. Né? O Nestor Duarte. E eu estava lá no espaço cultural, apinhado de gente, e a senhora vai ao palco e a, cap-
capela. Declamação tem que ser a capela, né? Não pode ter música. Música. Não. E foi, foi uma das coisas mais fantásticas, sem exagero nenhum, mais fantástico que eu vi. Eu quero presentear. Muito obrigada. É sinal que você é um bom brasileiro. Pois gosta é. Do hino nacional. Mas foi fantástico aquilo. Hoje eu tenho a honra de ter a senhora aqui para poder também presentear os nossos ouvintes. Vamos lá. Eu falo o hino nacional dando um abraço grande para esses alunos todos que se lembram de mim e que eu cobrava muito o hino nacional deles também. Hino nacional brasileiro. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico o brado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos, através dos braços fortes, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança à terra desce. Se em teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo, és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil, de amor eterno seja símbolo. O lábaro que ostentas estrelado. E diga o verde louro dessa flâmula, paz no futuro, glórias no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adore a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Uma salva de palmas, senhoras e senhores, professora Ieda, olha, demais. Obrigado, professora, mais uma vez, presenteando a nossa turma, a nossa audiência, com esse bom papo, com essa cultura toda, com essa amizade, com esse carinho todo. Olha, muito feliz de ter a senhora aqui. E outra coisa, hein? Outra coisa, convite já está feito para um próximo papo, tá bom? Tá certo. Tá combinado? É muito interessante, nesse dia que o Nestor, recebeu, tinha uma homenagem da prefeitura, né? Tinha um senhor de Jacarezinho, a hora que eu saí, ele chegou perto de mim, bateu assim no meu braço e falou, eu entendi o hino nacional hoje, e eu tenho 65 anos, a gente canta e não sabe o que está cantando. Perfeito, é isso. Olha, isso eu guardei, eu comecei a pensar, eu acompanho assim o hino, mas se você esmiuçar, você entende. Com certeza. É lindo, né? É lindo. Porque veja bem, ouviram do Ipiranga, quem ouviram? O povo brasileiro, as margens plácidas, já situou perdi o fio da meada. É a independência do Brasil. Ouviram do Ipiranga, é o grito do Dom Pedro. Quer dizer, vai falando a história.
Então, você seguindo, ouvindo Ipiranga as margens plácidas, de um povo heróico, o brado retumbante, o grito e o sol da liberdade separa de Portugal, você está vendo? Uhum. Brilhou no céu da pátria nesse instante. Diverso em verso, diverso, você exatamente. Vai vendo a história do Brasil. E é um dos poucos, me corrija se eu estiver errado, mas é um dos poucos hinos que não se fala em confronto, né? Não se fala em guerra. Não. Só diz, mas se ergues da justiça a clava forte, quer dizer, se for chamado a guerra, sim, verás que o filho teu não foge à luta. Exatamente. Nem teme quem te adore a própria morte. Fantástico, lindo. É muito lindo. Maravilha. É uma poesia. É uma poesia. Se não for visto como poesia, às vezes o aluno canta e não está sabendo o que canta. Então, você tem que cantar como se você estivesse orando, falando aquilo que o teu país representa. Maravilha. Obrigado, professora. Mas eu estou... Você volta, né? Volto. Volto sempre, se Deus quiser. Um grande beijo para você. Obrigado você mais uma também. Vez. Os meus alunos, um abraço grande, grande. Eu tenho muita saudade de todos vocês. Muito bem. Professora Ieda Maria Teixeira Fretegoto, aqui com a gente na Rádio Circulando Play, mais uma vez, trazendo todo o seu carinho aqui nesse dia importante do Dia Internacional da Mulher. E dizer o seguinte, a vida é muito mais gostosa se você colocar um tiquinho de poesia. Não é isso, professor? Um pouquinho, um tiquinho de poesia, as pessoas vão entender. Vamos amar. Que a vida tem um significado melhor. Não é isso? Adoçada com amor. Muito bem. Um beijo grande. Um beijo grande. Tchau, gente. Eu volto amanhã com mais um programa circulando para você. Fiquem todos com Deus. Até lá. Tchau.